Olá, tudo bem? Então, se inscreva no meu canal clicando aqui. Clique no sininho para receber notificações. Deixe meu joinha e compartilhe meus vídeos nas redes sociais. Olá, tudo bem? Então, hoje eu vou fazer o pedido da Nerina. É o seguinte, eu não vou fazer a peça inteira, tá? Ela pediu para ensinar como fazer a diminuição, cava e decote, ok? Então, é o seguinte, a blusa basicamente é isso, tá? Pelo que eu vi, a blusa não, o colete no caso, né? Tá? Então, a outra parte, é logicamente, que é igual a essa. É um coletinho aberto, tá? O ponto é bem simples, eu vou mostrar pra vocês um pedacinho aqui como fazer o ponto, tá bom? Depois eu já vou passar, né, a explicação de como fazer a cava, né, e a diminuição, tá bom? Então, por exemplo, como é um coletinho larguinho, tá? Ele é um coletinho aberto. Então, vocês vão fazer assim, por exemplo, pro tamanho P, vocês podem estar fazendo 40 centímetros, tá? Pro tamanho P, ok? Tamanho P igual a 40 centímetros, ok? Aqui, ó, de largura. Aqui, em altura, você pode fazer do tamanho que vocês quiserem, tá? Tem gente que gosta de coletinho, tem gente que gosta de colete maior, né? Então, para o tamanho M, vocês podem estar fazendo, por exemplo, 42 centímetros, né? Ok? E para o tamanho G, posso fazer 46, 44, depende muito do jeito que a pessoa quer. Se ela quer um pouquinho mais justa ou um pouquinho mais larga, né? Então, aqui depende muito. Bom, se eu fosse fazer coletinho pra mim, eu faria com 46 centímetros. Ficaria melhor, pra ficar um pouquinho mais largo, né? Pra eu colocar, tipo, uma blusa por baixo, alguma coisa assim, tá? E pro tamanho GG, né? É a mesma coisa, você vai medindo. Você pode fazer 48 centímetros, né? Ficar bem larguinho, tá? Você quer fazer com 46 centímetros, também você pode fazer. Tanto faz, tá bom? Então, aqui fica sendo essas medidas, tá? Depois eu vou passar o ponto pra vocês. Então, vocês vão fazer o múltiplo do ponto até dar os centímetros, ok? Aqui, tá bom? Aqui na parte da frente, vocês vão fazer a metade, né? Então, pro tamanho P, vocês vão fazer 20 centímetros. Pro tamanho M, 21 centímetros. Pro tamanho G, 23 centímetros. Tá bom? Múltiplo do ponto. Ok? Então, aqui é só seguir reto. Não tem problema. É até chegar aqui na cava. Tá? Chegando na cava, aí a gente vai começar a fazer a diminuição. Ok? Então, vamos lá fazer o ponto. Então, esse ponto, ele é múltiplo de 4 mais 3. Então, primeiramente, eu vou fazer aqui 4 mais 4 mais 4 até dar o centímetro do seu tamanho, tá? Aí lá no final você acrescenta mais 3 correntinhas extras, ok? Então, aqui vou fazer 3 correntinhas para virar, tá? Vou contar 1, 2, 3, 4. Aqui na quinta correntinha, vou fazer um ponto alto. Aqui no mesmo lugar, 2. No mesmo lugar, 3 pontos altos, uma correntinha. Vou pular 1, 2, 3. Aqui na quarta correntinha, faço um ponto alto. No mesmo lugar, 2. No mesmo lugar, 3 pontos altos. Uma correntinha, pulo 1, 2, 3. Aqui no quarto, eu vou repetir novamente. Um ponto alto, 2 e 3, uma correntinha de espaço, 1, 2, 3. Aqui na quarta correntinha, eu vou repetir novamente, tá?
Então, eu vou fazer aqui até o último, já para mostrar para vocês como terminar, tá? E começar. Uma correntinha, pulo um, dois, três, aqui na quarta correntinha. Vou fazer novamente, três pontos altos, no mesmo lugar. Ok? Aqui na última correntinha, eu faço um ponto alto. Tá? Então, da mesma forma que eu comecei, eu vou terminar. Aqui para começar, eu faço as três correntinhas, viro, tá? Então, aqui no grupinho de três pontos altos, eu vou pular um, vou no seguinte e vou repetir três pontos altos. Uma correntinha de espaço, aqui no grupinho de três, pulo um, vou no seguinte e vou fazer novamente três pontos altos, tá? Então é assim que eu vou seguir fazendo: uma correntinha, pulo um ponto, vou no seguinte e vou repetir novamente meu grupinho de três pontos altos. Aqui, uma correntinha de espaço, aqui no meio novamente, faço mais um grupinho de três pontos altos. Uma correntinha, pulo um ponto, no seguinte, três pontos altos. Aqui, dois e três. Para terminar, aqui eu faço um ponto alto, ok? Então, sempre eu vou começar e terminar da mesma forma. Olha só, uma correntinha, duas e três. Viro, pulo um ponto alto, vou no seguinte e faço novamente. Ok? Então é só isso o ponto, tá bom? Então agora a gente vai fazer a diminuição, tá? Do decote e da cava. Bom, eu vou postar aí para vocês o modelo, tá? Pelo que deu para ver, né? Deu para ver mais ou menos a parte ali do da cava, né? Ele é reto, tá bom? Ele é reto. Igual o desenho aqui que eu fiz, tá? Ele é retinho, não tem curvas, tá? Então, dependendo da linha, tá? Isso depende muito da linha. Se for uma linha mais grossa, você pode deixar aqui um motivo sem fazer. Dependendo da linha, você deixa dois. Se for mais fina, três. E assim por diante, tá? Então, eu cheguei aqui. Ao invés de eu ficar cortando a linha, você pode cortar o fio também, se você quiser, tá? Eu faço uma correntinha e vou caminhar ao invés de cortar o fio, tá? Aqui fica mais fácil fazer assim, tá? Então, aqui eu vou caminhar passando um motivo, vou caminhar pelo segundo motivo aqui, tá? Aqui assim. Quando eu chegar aqui na correntinha, faço um ponto baixíssimo e subo as três correntinhas, tá? Então aqui fica sendo, né, a diminuição para a cava, tá? E aqui eu vou continuar fazendo meu ponto normalmente. Então faço aqui as três correntinhas como se fosse esse ponto alto aqui, e aqui eu continuo fazendo meus três pontos altos no segundo ponto, uma correntinha de espaço, pulo um ponto, vou no seguinte e faço novamente, tá? Então é o seguinte, ainda bem que eu fiz o desenho, né, para poder explicar para vocês. Então olha só, aqui é o que acabamos de fazer, a diminuição para a cava, né? Então ele está nessa direção aqui, tá? Então eu preciso fazer esse pedacinho aqui, ó. Então esse pedacinho até aqui vai ser reto até aqui, ó, né? Ok, até esse pedacinho aqui vai ser reto, tá vendo, ó? Ok, vai ser reto. Então eu vou fazer aqui essa parte
Depois a gente vai começar a fazer a parte do decote, tá? Então essa parte você vai seguir fazendo reto, tá? Vareia entre 3 a 5 centímetros, tá bom? Aqui retinho, tá? Sem diminuir, tá bom? Se você quiser mais decotado, você faz 3 centímetros aqui. Se você quiser menos decotado, mais ou menos 5 centímetros, você segue fazendo reto para depois começar a fazer a diminuição para o decote. Caso você tenha alguma dúvida, você pode pegar uma blusa sua ou procurar na internet um molde, tá? De blusas em gola V, né? Às vezes eles têm a marcação ali e você pode estar dando uma olhadinha ali, tá bom? Como eu já estou acostumada, né? Então normalmente aqui eu começo com 5 centímetros, tá? No caso, para mim, para o meu gosto, tá? Mas varia. Eu posso deixar 4 centímetros também, depende muito da peça que eu for fazer, tá? Então, se for colete, não tem problema, ele fica bem decotado, né? Se for uma blusa, aí eu já deixo um pouquinho mais, porque eu não gosto muito decotado, né? Então, enfim, varia muito, tá bom? Então, aqui para começar a fazer a diminuição, eu vou fazer 3 correntinhas, vou virar, tá? Então, eu pulo um ponto, vou no ponto seguinte, aqui no meio do meu grupinho, e faço um ponto alto, uma correntinha, vou passar para o próximo grupinho e vou seguir fazendo aqui meu ponto normalmente. Então, aqui eu vou fazer a primeira diminuição, tá? Aqui eu fui e voltei, tá? Então agora eu vou fazer assim, ó. Não vou fazer a correntinha, vou pegar aqui, ó, no primeiro ponto alto, faço um ponto alto sem terminar, venho aqui na correntinha e faço um ponto alto sem terminar e arremato, tá? Faço uma, duas, três correntinhas, viro, pulo um ponto, vou no seguinte e faço um ponto alto, uma correntinha, e aqui no grupinho eu faço novamente. Então, quer dizer, só vai ser essas duas carreiras que eu vou fazer para diminuir, tá? Sempre será igual, ok? Então, aqui, quanto que eu vou ter que fazer, né, a diminuição, ok? Eu vou mostrar para vocês aqui. Então, é o seguinte, quando vocês forem fazer a diminuição do decote, tá? Vocês vão fazer até aqui assim, por exemplo, mais ou menos até aqui assim. Faltando mais ou menos 3 centímetros nesse pedacinho aqui, tá? Faltando 3 centímetros, mais ou menos, tá? Você pode parar aqui, tá? Então, por exemplo, você usa tamanho P, né? Você quer a cava de 15 centímetros. Então, você vai fazer 12 centímetros, tá? Né? Com essa diminuição aqui, ok? Contando daqui para cá, 12 centímetros, ok? Faltando 3 centímetros, você para de diminuir e vai seguir fazendo reto. É a mesma coisa para o tamanho M. Se você quer uma, por exemplo, com 18 centímetros, né? Então você vai fazer 15 centímetros, deixando 3 centímetros para fazer essa parte reta. Se você usa o tamanho G, a mesma coisa. Para o tamanho GG também é igual, tá? Então aqui, faltando só 3 centímetros, você vai fazer reto e vai terminar, ok? Então depende muito se você quer, né, a cava maior ou menor. Então, para o tamanho P, você não quer de 15, você quer com 16 centímetros, você vai fazer 13 centímetros, tá? Para o tamanho M, você quer um pouquinho menor, você vai fazer 17, né? Então, você vai fazer 14 centímetros e assim por diante, ok? Então é só repetir.
essa primeira carreira, tá? E a segunda, primeira e a segunda, primeira e a segunda, até seguir fazendo, né, ao centímetros aqui para a cava, tá? Para o seu tamanho. E eu segui fazendo as duas carreiras da diminuição, sempre igual, tá? Olha só. Então aqui, quando você for fazer reto, então eu fui e voltei. Agora eu vou começar a fazer reto, né? Então eu pego aqui no primeiro ponto alto, ok? E aqui no seguinte, faço os dois pontos altos aqui, tá? Aí aqui eu faço as três correntinhas, viro. E aqui eu vou seguir fazendo do jeito que está, tá? Três correntinhas, um ponto alto em cima do ponto alto. Não faço correntinha de espaço. Aqui eu vou fazer meus três pontos altos, tá? Aí eu faço a correntinha e aqui eu continuo fazendo, ok? Meu grupinho de três pontos altos separado de uma correntinha. Então aqui é só seguir fazendo os 3 centímetros. Bom, é o seguinte, como eu faria pra mim, né? Porque eu não tenho, assim, tipo, o molde, não tenho nada. Então eu sempre vou fazer medindo em mim mesma, tá? Então eu vou pegar a peça aqui, eu vou colocar ali debaixo do braço e vou ver como tá ficando. Esse espaço ficou perfeito porque você tem que contar que aqui é só a metade, né, da blusa. Tem a parte de trás também, então vai ficar mais um pedaço aqui. Vai ficar legal com dois, tá bom? Então você tem que ver tudo isso, tá? E então a parte de trás você faz, né? E você vê aqui, porque a parte de trás é tudo reto, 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 né? Não tem nada de diminuição, é tudo reto. Então você faz as costas primeiro, depois você vai fazer a parte da frente. Chegando na parte da frente, na parte aqui, quando você for fazer a diminuição, você vai medindo em você onde você quer que começa, né, o decote, né? Então, por isso que eu falei pra vocês, aqui depende muito, tá? Você quer mais decotado, menos decotado, ok? E aqui você vai seguir fazendo, né, a diminuição, faltando uns 3 centímetros. Às vezes, pode também, tá? É ficar com 4 centímetros, não tem problema nenhum. Não é só porque eu tô falando 3 centímetros, vocês vão deixar exatamente 3 centímetros. Não precisa. Se você achar que com 4 centímetros, 4 centímetros e meio tá bom, então tá tudo bem. Então depende muito do jeito que você vai querer, tá? Então é legal você estar medindo em você, porque aí você vai tentar fazer, né? E vai conseguir, vai ser uma peça sua, exclusiva sua, porque você que quebrou a cabeça lá para fazer, né? Ok? Eu só tô explicando como fazer a diminuição e mais ou menos o básico de quantos vocês vai ter que deixar aqui, né, pra cava, tá? E como fazer o decote, né? E aqui, logicamente, que sempre a gente faz um pedacinho reto, tá? É um pedacinho mínimo, aqui não precisa ser tão grande assim, tá? Aqui é um pedacinho mínimo que nós fazemos entre, depende da blusa. Tem blusa que é bem pouquinho mesmo, né? Tem blusa que é um pouquinho maior, é por isso que eu tô falando pra vocês, é bom estar sempre medindo, tá? Então é assim que eu vou fazer, vocês conseguem ter uma ideia olhando aqui, né? É bem facinho de fazer, tá bom? Bom, se vocês tiverem mais alguma dúvida, tá? É só comentar aí embaixo. E se for fazer pedido, por favor, via e-mail, ok? Então é isso, até a próxima. Obrigada, beijos. Tchau, fica com Deus.